Quando o amor acaba? Será mesmo que acabou? Será mesmo que existiu amor? Ou você simplesmente foi morar com alguém ou casar para sair de casa? Para sair de um problema e terminou entrando em outro? Que às vezes a pessoa nem pensa. Às vezes ela pensa: ah, é a solução dos meus problemas, agora eu vou embora de casa. Como é o caso de muitos. Aí às vezes o amor nem acabou, ele nunca existiu, entendeu? Nunca existiu. Então a gente tem que pensar muito bem antes de tomar certas decisões, principalmente o que envolve outras pessoas. Aí depois vem filhos, vem. Enfim, vem uma série de coisas. Então pense bem, se realmente é amor ou se é uma fuga, entendeu? Pense nisso.